Agora deu, parece que deu. Boa noite, pessoal. Tudo bem? Hoje a gente Eu vai. consegui. Conseguiu? A gente vai falar hoje sobre Hanseníase, tá? E também vamos ver se a gente consegue falar também. A gente não terminar, a gente termina na próxima aula. Boa noite. Boa noite. Então, hoje o tema nosso é Hanseníase e tuberculose, ok? Boa Certinho? noite, professora. Boa noite, Antônio, tudo bem? Pessoal, Tudo bem. eu prefiro abrir o meu celular e ficar com a câmera aberta aqui, porque se der alguma coisa eu consigo ler, tá? Hoje é quando do mês? Hoje é dia 5. Obrigada. Nada. Só tirar daqui e abrir no meu celular, que é melhor. Rapidinho. Tô abrindo aqui, tá? Só resolvendo um problema bem rapidinho, pessoal. Olha aí, eu te mandei. Deixa eu só tirar o som aqui. Pronto. Vocês estão conseguindo ver aí o slide? Dá para ver? Ok. Aí, ó, tem que estar aceitando. Pera aí, pessoal, é porque tem que estar aceitando os outros colegas aqui, porque senão eles não vão conseguir entrar.
Pronto, eu acho que já entrou todos, né? Deixa eu ver, tem nove pessoas aqui. Uhum. Não, pode ligar também. O meu, acho que o meu não está fazendo nada. Ah, sim. Nossa, vamos ver. O médico quer passar para frente. Se abrir os slides, não tá. Então vamos lá. Tá. Então, como eu havia falado, ela é uma doença, né? Que ela é infecciosa. Ela tem o tempo de. Ela permanece até 36 horas no meio ambiente ou 9 dias, tá? A temperatura que ela suporta é de 36 até 37% de umidade média, tá? O longo período de incubação, ele vai de 7 até, de 2 até 7 anos, ok? Deixa eu consigo mudar aqui novamente. A Hanseníase, ela é uma infecção. O homem é a única fonte de infecção. A infecção como? A transmissão para o hospedeiro. A lepra, né, que antes chamava a lepra, envolve a transmissão, tá? A entrada em um hospedeiro, multiplicação em um hospedeiro. O contato é principalmente pelas vias aéreas superiores. Certo? Se faz por divisão binária a cada 12 a 21 dias. Atinge pessoas de todas as idades, ambos os sexos. Ela é independente, ela pode ser contaminada tanto homem como mulher. Pessoal, vou ter que parar aqui de novo para aceitar a Geila aqui de novo. Calma aí. Espera aí, Geila, que eu já vou te aceitar. Pronto. Professora, por que agora tem que ficar para pessoa entrar na sala? Quem quer aceitar quem, Antônio? Por que agora tem que ficar aceitando a gente entrar na sala? Porque até agora o pessoal não entrou na sala?
Não, por que que agora tem que ficar aceitando a gente? Pois é, eu não sei. Eu cheguei aqui, aí acho que deve ser algum probleminha no sistema, tá? Porque sempre eu chego e já dá certo. Deve ser algum probleminha aqui técnico, tá bom? Tá. Aí por isso que eu tô aceitando aos poucos. Então, voltando. Ele atinge pessoas de todas as idades, ambos sexos, raramente, não quer dizer que não contamina, mas raramente é pego em crianças, tá? Condições socioeconômicas contribui muito, certo? A hanseníase, pessoal, muitos de vocês já devem ter visto falar, né? E aqui eu coloquei algumas fotos para vocês verem o formato e a gente vai se aprofundar mais nessa apostila, tá? Eu vou passar aqui para as fotos para vocês verem mais ou menos como que é. Então, a penetração do bacilo é no órgão, bem, defesa totalmente eficaz, cura espontânea. Defesa paciente eficaz, doença localizada. Defesa intermediária, doença intermediária. Isso é uma tabelinha, tá? Ausência de defesas, doenças generalizadas. A entrada do hospedeiro, ele vai acontecer diretamente na infecção no corpo, tá? A hanseníase, tuberculose, certo? Nenhuma doença ou doenças são autolimitadas. Vamos passar aqui. A hanseníase, o operacional dela é mancha na pele, como perda de sensibilidade. O que que acontece? São 5 lesões. Essas defesas, quando a gente vê uma manchinha na nossa pele, a gente tem que tomar todo o cuidado, ficar atento, para ver se a gente não perdeu. Vou aceitar a liga aqui agora, pessoal, calma aí. Para ver se a gente não perdeu a sensibilidade naquele local, tá? Às vezes você vê uma manchinha na sua pele, ela pode ser branca, pode ser avermelhada, e aí você pega algum material, por exemplo, uma agulha, e você vai colocar naquele lugar, você não vai conseguir sentir nada, nenhum tipo de dor você não sente naquele local, certo? Deixa eu só pegar um negocinho aqui. Esse negócio hoje tá aqui. Calma aí, gente. Deixa eu abrir para mais alguém aqui. Vocês estão conseguindo ver o slide? Travando aqui pra mim. Eu tô, professora Vânia. Tá? É porque pra mim aqui tá travando. Peraí, só um minutinho. A classificação da hanseníase é lesões, tá? A hanseníase, ela falciparticular, ela é de 1 a 5 lesões, que a gente vai ver nas figuras. Mais de 5 lesões, distribuições mais simétricas, perda de sensibilidade. Esse negócio da questão de simétrica é que elas varia de tamanho, tá? Deixa eu tá travando aqui de novo para mim, pessoal. Peraí. Eu vou ter que. Peraí.
Abre a cama de vocês aí. Tá. Olha só. Cadê eu aqui? Deixa eu ver se eu consigo... Ah, tem que abrir a minha aqui também. Tá. Olha só, pessoal. Vim com a câmera mais curta para mostrar para vocês. Vocês conseguem ver aqui? Deixa eu pegar a caneta aqui. Ó, vocês conseguem ver. Depois na aula prática vocês conseguem. Deixa eu ver. Peraí. A luz. Alguém, vocês estão conseguindo ver aqui? Tá bem clarinho, mas eu acho que é um pouco por causa da luz, ó. Eu acho que... Aqui, ó. Tô bem. Viu? Tá. Só isso que não é rancenismo, não, tá? Então, ó. Ah, se eu fizer assim, dá pra ver. Aqui, ó. Vendo? Ela é uma pinta. Na verdade, ela é uma pintinha, uma mancha. Nunca me incomodou, não. E... Ela eu sinto, se vocês colocar alguma coisinha aqui, eu vou sentir dor, sim, tá? Então, ela é uma mancha. Só que aí, muitas das vezes, o que que acontece? Eu chego nos lugares, às vezes, assim, pra consulta e tal, quando a pessoa olha, assim, ela quer vir direto com a agulha aqui pra ver se eu sinto alguma coisa. Mas eu já tenho que falar, não, moça, sinto, entendeu? Por quê? Porque normalmente, pessoas mais... vamos dizer assim, mais moreninha, né? Né, Ivonete? Ela dá essas pintas dessa cor, tá? Eu tenho tanto essa como uma outra aqui, ó. Se vocês conseguirem ver, ó. Tá vendo? Tem uma outra aqui. Só que ela é lisa, tá? Ela não tem aquela espécie que vocês viram nas figuras que eu coloquei pra vocês. Elas são... De vocês olhar, vocês veem que elas são espessas. Parecendo que elas são grossas. Né, dá uma sensação de você passar a mão ali, ela tá arranhando. Professora, aqueles que estão já esbranquecidos, ele parece com a psoríase também, né? Parece com a psoríase. Só que a psoríase, pessoal, ela tem uma forma que ela começa a descamar. E a pessoa já é ao contrário. A psoríase, a pessoa sente muita dor. Ela sente muita dor. Então, assim... dependendo do dia que tá muito atacado, se ela for, por exemplo, se der nos pés, a pessoa vai sentir muito incomodada. Qualquer tipo de calçado, ela vai sentir muita dor. Então, a pessoa tem que olhar bem para ver se não é outro tipo de doença, tá? A minha filha até psoríase no cotovelo. É, tem pessoas que dá no cotovelo. Assim, na junta, assim, ó. Assim, na junta, né? Da mão. É. Tem muitas pessoas que dá na cabeça. Oi. Professora. Pode falar, Débora. Minha filha, ela apareceu na perna parecendo um empinte, né? E aí foi aumentando. E só que não foi... Da empinte virava assim umas bolhas, tipo queimadura. E depois ela estourava e virava uma ferida. E a gente foi levando ela para os médicos e passando pomada e foi só aumentando, lastrando na pele dela. E aí a gente já tinha levado nos médicos que tinha lá em Rondônia e não teve jeito. Aí a gente levou em outro estado, né? Aí lá eles descobriram que era pênfigo vulgar o nome da doença. Pênfigo vulgar? É. Aí ela ataca quando a imunidade dela baixa. Eu nem sei porque eles falaram que não tinha cura, né? Foi quando eles passaram o corticoide para ela tomar e foi amenizando. Só que ela ficou com esse pêntigo até na cabeça, já começou até na língua. E não achava? Aí eles falaram que essa doença estava em estudo ainda. Eu nunca tinha falado, não. Pêntigo vulgar, nome. Estranho, né? Fica feio, fica igual lepra. Então, na verdade, pessoal, tem muitos problemas de pele que ainda estão em estudo. Por quê? Tem pessoas que nascem perfeitas, né? Fica, vamos dizer assim, até 10, 12 anos, sem nada. De repente, começa a aparecer alguma coisa na pele. Mas só que eu acho o seguinte, por conta da questão da nossa vida, da nossa correria, da nossa alimentação, que é tão assim,
A gente não tem tempo de se alimentar direito, a gente come muita porcaria, né? A gente come muito errado. E também tem a questão dos estresses. Hoje em dia a gente trabalha 24 horas estressado, então assim, é uma carga de estresse muito grande. E isso, o organismo ele vai mostrar de algum jeito. Ele vai falar para você, opa, peraí, tem alguma coisa errada aqui. Então, aonde que vai surgindo esses tipos de alergia, né? Algumas coisas nesse sentido. Tem pessoas que ela, por exemplo, já vi pessoas que ficam tão estressadas com o dia a dia delas, e do nada, elas começam a sentir uma coceira e de repente você olha assim, tá aquele inchadão assim, sabe? E vai saindo aqueles nódulos no corpo. Do nada. E quando ela vai ficando mais calma, ela vai subindo, normal. Professora. Oi. Eu comecei a ver as fotos, aí o meu rosto começou a empolar. Só de ver as fotos. Sim, tem gente que começa a empolar o rosto, gente. Já tá vermelha, ardendo, ó. Só de ver as fotos? Só de ver as fotos. Vou ter que passar um remédio pra acalmar, porque tá vermelho, ó. Tá vendo, pessoal? Então, assim. Eu falei para você que normalmente é lá no lado do Mato Grosso, lá para aquele lado lá, porque eu tenho uma prima minha que ela trabalha na área de saúde, e ela visita aquelas aldeias mais próximas, aquelas mais distantes, sabe? E tem muito caso para lá. Lá é assim, lá o índice nesses lugares são maiores. Tá? Muitos são maiores. Mas não quer dizer que aqui no nosso estado não tenha. Tem. Na nossa cidade aqui, existe. Existe. Por isso que existe as campanhas, tá? E existe também a questão dos agentes de saúde. Eles são mais a par. Por quê? Porque eles fazem a visita na casa dessas pessoas, né? Para ver se eles estão fazendo acompanhamento certinho, para ver se eles estão tomando as medicações. Mas aqui na nossa cidade existe. É porque, assim, é em menos quantidade. Agora, mais lá para o Nordeste, mais para essas áreas mais humildes, lá o índice é bem maior do que aqui. Tá? Então, assim, a tuberculose. Tuberculose, ela existe aqui. Tem no Rio de Janeiro. Essas cidades mais desenvolvidas ainda existem. Porém, são casos, vamos dizer assim, não é que são raros, mas é mais difícil encontrar do que naqueles estados mais humildes, tá? Então, a gente vai encontrar. Só que antigamente, esse índice era muito maior do que hoje. Hoje, a quantidade de pessoas contaminadas são mais na parte questão de saneamento, né? Questão de higiene. Isso tudo conta, certo? Lembra que lá no comecinho a gente estudou sobre isso? Que quanto mais um lugar vulnerável, mais propício a certas doenças, né? Então, isso conta muito. Se você mora numa cidade que não tem saneamento básico, que não tem um básico para o ser humano sobreviver, água tratada e tudo mais, o índice dela ter esse tipo de esse tipo de doença é muito maior do que uma cidade mais desenvolvida, tá? Certinho? Bonete tá comendo. Então, vamos lá. Deixa eu abrir aqui novamente para a gente seguir aqui a sequência. Continuar aqui. Eu tomava chiclete. Nem trouxe para a gente hoje. Pessoal, antes de eu seguir aqui, porque aí o que eu quero que vocês façam? Eu quero que vocês peguem essa apostila, anotem aí no caderno de vocês. Eu quero que vocês peguem essa apostila. Faça um resumo dessa apostila. Leia, faça o resumo dela. Eu quero o resumo dessa apostila
Na nossa próxima, eu quero ela numa folha, tá? Como se fosse um trabalho. Só que eu quero que vocês leiam e me expliquem o que vocês entenderam, tá? Professora, mas ela é muito grande. Né, não. Ela tem muita figurinha para vocês verem, para vocês tirar dúvida. Pra vocês... Então, assim, eu contei bem as figurinhas e contei o que está escrito. Bem ou não? Viu? Ela é pequena. Eu quero que vocês façam para mim um trabalho. O que, que eu quero nesse trabalho? Eu quero que vocês leiam, expliquem para mim o que vocês entenderam. Outra coisa, pessoal, fique bem atento, porque eu vou ver cada um. Para com esse dedinho aí. Eu vou ver o trabalho de vocês um por um, tá? Então, eu quero que vocês me expliquem com a palavra de vocês. Eu não quero que vocês peguem e copiem a apostila, não. Eu quero que vocês leiam e vocês, por exemplo, vocês lêem duas, três folhas da apostila. Aí vocês pensam o que vocês entenderam ali e vai colocar no papel para mim. Lê mais duas, três, entendeu? O que você entendeu daquela parte? Vocês vão colocar lá para mim. Vocês entenderam como que é para fazer? É bem simples, não vai ter dificuldade. Como se vocês estivessem lendo um livro. Vocês vão ler e falar para mim o que vocês entenderam. Como que eu quero esse trabalho? Eu quero ele assim. Para quanto que você quer esse bagulho? Relaxa. Relaxa, menina. Eu quero esse trabalho. Tá ficando mal. Tá. Eu quero esse trabalho numa folha assim, ó. Folha assim. Só que aquela que tem pauta, tá? Não quero... Folha com pauta, né? Folha com pauta. Eu não quero folha de caderno. Bem explicado. Não quero folha de caderno. Não quero que ninguém arranque a folha do caderno, não. Compra as folhas de pauta. Belezinha, bonitinha. E compra uma outra folha sem pauta. Nessa folha sem pauta, ela vai vir em duas, né? Vocês vão colocar o trabalhinho aqui dentro, tá? Bonitinho. E aqui vocês podem fazer tanto à mão. Essa parte vocês podem fazer à mão ou digitado. Agora, o trabalho aqui dentro, eu não quero ele digitado. Eu quero ele escrito, tá? Eu não quero digitado. Então, aqui eu quero que vocês coloquem o nome da escola. Que é folha de pauta? Hã? Folha de pauta. Pauta, é? Pauta. Folha de pauta. Também acho, porque esse povo fala uma linguagem que eu não sei. Sei português. Olha só, folha com pauta significa que tem aquelas linhas, tá? Ela já vem com a linha nela. Vocês compram ela desse jeito? Sim, ó. Só que ela vem a linha. É folha com pauta. Tá, Geila? É pauta. Aí vocês compram essa com a linha e compram a outra sem a linha. Sem pauta. Certo? E na primeira folha eu quero que vocês coloquem o nome do trabalho, que vai ser Hanseníase tuberculose, tá? E o nome... Não precisa colocar trabalho de Hanseníase tuberculose, só Hanseníase tuberculose. Isso, só Hanseníase tuberculose. E o nome de vocês, não esqueço de colocar o nome de vocês, porque eu não tenho bolinha de cristal para adivinhar de quem que é, né? E coloque o meu nome, certo? E aí, esse trabalho, eu quero, já expliquei, a capa pode ser digitada, desenhada, do jeito que vocês quiserem. Agora, por dentro, eu quero um manuscrito, tá? Outra coisa, esse trabalho eu vou querer que vocês tragam ele para mim na nossa próxima aula prática. Vocês vão ter bastante tempo, porque terça agora é a aula prática da Patrícia, depois a outra terça é a aula da Fúvia, depois a outra terça é minha. Então, quer dizer que vocês vão ter praticamente 15 dias para vocês fazerem esse trabalho para mim. Não tem desculpa de falar, professora, eu não sei. Professora, eu não deu tempo de fazer. Tá? Ih, já me esqueci. Você já começou, né? Você já tava demorando. Nossa! Eu não vou me lembrar não, hein? O que voltou a passar na televisão? O quê? Sobre pressão. Pressão arterial? Não, professor. Sobre pressão é uma série que o povo improvisa nos hospitais. A senhora nunca viu, professor? É interessante.
E agora vai passar sobre o Covid. Ai, pois agora você vai fazer meu trabalho, viu? Deixa de conversa. Vou fazer. Uhum, uma folha de pauta, uma folha sem pauta. Isso, pauta, Tô entendida. Grampeada, pode grampear a ponta. Não, pode grampear do lado, gente. Grampeia a ponta não, vocês vão, que ela vai ficar assim, ó. Vocês podem grampear aqui ou colocar esse negocinho aqui, ó. Vocês perfuram e colocam esse negocinho aqui, tá? Tem que ter um trem desse aí? Não, pode grampear. Aqui pode grampear. E eu vou ler. Vamos lá para a chamada, pessoal. Adenilson, não. Antônio. Estou aqui. É, tá aí, né, pessoa? Aparecida. Aparecida. Presente. Caroline. Leite. Débora, Geila, presente. Gisele, presente. Ivonete, Jéssica, presente. Ó, pessoal, eu tô aqui. Pessoal, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Tem um José Severino que não tá aqui, né? Mas certo ele vai aparecer, né? Joyce hoje não apareceu, né? Juliana. Aqui não tá. Lídia também não. Lília. E a Meire. Certo, né? Eu chamei, falei o nome de todos, né? Outra coisa agora vamos conversar assim. E também a participação nas aulas práticas, tá? Então, Geila, você já viu sua nota, né? Até que você saiu bem. Feio demais. Não, você saiu bem. Tá? Começando, a maioria, pessoal, assim, a maioria de vocês saíram muito bem, mesmo, sério. Vocês só não fecharam a prova porque vocês não estudaram. Ai, meu Deus do céu, eu não acredito. Professora, minha nota, eu quero ver. 0,3, né? 0,3. Ela, a nossa prova vale 3, lembra? Só que aí vocês lembram que eu falei para vocês que eu ia dar nota para vocês na participação, né? Porque aí tem que fechar com 5, tá? Então, assim, por isso que eu falo para vocês, mantém um caderno em dia, coloquem as tarefas sempre em dias, os vistos, porque quando eu vou olhando, eu vou, se faltar a nota, vocês não vão ficar com nota baixa, tá? Então, é importante, é isso, porque se vocês tiver nota baixa, professora, pelo menos os outros vocês que têm nota. Mas pelo menos vocês vão no portal, né? Hã? Vocês vão num portal lá, aquelas atividades valem alguma coisa também? Vale. Ou não, é só... Não, eu coloco, eu dou ponto, tá? Mas assim... Ah, tá. Pessoal, sempre estudem, por isso que eu falo pra vocês que é importante. Eu achei que foi bem válido essa questão de vocês fazerem as tarefas, tanto lá como no caderno. Eu vi que tá realmente dá certo, vocês... Vocês erraram muito pouco, gente. A prova tinha 10 questões. A maioria da sala, né, errou 2 questões. Então, assim, de 10, vocês erraram 2. Teve gente que errou só 1. Tá? Então, assim, vocês têm que analisar isso. Vocês saíram muito bem na minha prova. Certo? Na próxima, vocês fecham ela. Tá? E é isso. Então, assim, a prova de vocês está comigo. Façam esse resumo dessa apostila, tá? Quarta-feira a gente tem aula. Acho que amanhã eu consigo colocar as atividades para vocês dessa apostila, já jogo ela para vocês. Se eu não conseguir, até quarta de manhã eu coloco, tá? E vocês façam a atividade também,
e copie no caderno. Professora? Lembre que você. Lembra daquela questão que eu ia passar a atividade, eu ia mandar para você. Só um minutinho. Vocês iam colar e responder, né? Lembra, né? Nosso combinado. Então, tá valendo, tá? Pode falar, Clarissa.